Olá pessoal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer uma receita aqui, um doce de banana, tipo mariola. E mostrando aqui os ingredientes, tá aqui na mesa. Aqui eu tenho umas 20, 25 bananas, tudo madura. Tenho uma gelatina, sabor morango. Tenho 2 kg de açúcar. E aqui separei um copo de açúcar para botar na vasilha para queimar. Para queimar o açúcar para dar a cor, para ficar morena. Vou fazer aqui e depois eu mostro para vocês quando estiver fazendo lá no fogo. Vai ficar uma verdadeira delícia. Aqui a gelatina eu paguei R$ 1,50. 2 kg de açúcar a R$ 3. E aqui comprei R$ 2,50 de banana madura. Eu vou fazer aqui mais pra frente e mostro pra vocês. Aqui já descasquei as bananas e botei aqui no liquidificador e tô machucando elas aqui, dando continuidade aqui ao doce de banana, tipo mariola. Aí como fica machucadinha. Aí aqui, gente, já tá pronto aqui. Aí aqui eu vou botar o açúcar pra dourar aqui, pra dar uma cor no doce. Gente, o açúcar aqui já está queimado para dar a cor no doce. Vou botar o suco de um limão para conservar o doce. Aí vou botar a banana. A banana já está machucada aqui, ó. Eu machuquei no liquidificador. Vou mexer tudo aqui. Vou acrescentar uma gelatina, morango. Eu ia comprar sem sabor, mas não tinha. Essa dá a mesma coisa. É aqui, vou acrescentar o açúcar. São 2 kg de açúcar. Aí aqui, gente, vou mexer aqui. Um doce maravilhoso. Demora um pouco para dar o ponto, né? Pra comer. Quando tiver feito, aí a gente mostra aí o quanto rendeu. O doce já deu ponto. E tá o ponto. Vou despejar ali e mostrar. O ponto é esse daqui, ó. Quando esfriar, que eu cortar, aí eu mostro pra vocês aí como ficou o resultado final. E aí pessoal, vamos finalizar aqui o vídeo mostrando aqui, cortando aqui o doce de banana.
cortando aqui e acabando de embalar. Já tem quase três caixas ali cheias. A gente passa aqui no açúcar. Já tá bom de embalar aqui. Bom, gente, aqui tem três caixas cheias. E sobrou esse pouco aqui para embalar e sobrou esse daqui. É o doce de banana, tipo Mariola. Esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Acompanha a gente aí. Valeu!